calças estavam valendo muito a pena. Aí, quando eu fui no dia do Black Friday, ela é de tricô. Aí eu fui conhecer o bra. Essa também foi 30 reais. Oi, gente, sejam muito bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal. E vocês duvidaram, né? Teve gente que duvidou aí nos comentários se eu ia gravar vídeo de comprinhas da viagem. E claro que eu ia mostrar tudo pra vocês. Pra quem tá perdido por aí e não assistiu os últimos vídeos, eu tirei férias e nós ficamos uma semana em Maceió, São Miguel dos Milagres. Aliás, tem vídeo aqui no canal, se você ainda não assistiu, vou deixar aqui no final pra você ir lá conferir. E também fui pra São Paulo, acabei fazendo algumas comprinhas. Separei tudo aqui pra mostrar pra vocês. Coloquei tudo aqui na arara pra mostrar pra vocês. E assim, gente, eu vou vestindo as calças, mais as blusas. Como eu comprei a maioria camiseta, eu não vou ficar tirando e colocando camiseta, né? Porque é tudo igual, então a camiseta eu mostro na mão. E alguma peça que tiver mais diferente, eu coloco no corpo. Vamos começar com C&A, então, gente. Na C&A, tava tendo uma esquenta pra Black Friday. Nem era Black Friday ainda. Mas aí eu já garimpei algumas peças por lá. Primeiro foi esse body, que ele tava de R$49,99. Por R$29,99. É um body basiquinho, mas por isso mesmo que eu gosto. Adoro ter peças assim que vão combinar com várias outras, sabe? Então acho que valeu bastante a pena. Falando em peças básicas, peguei duas camisetas dessas assim, ó, básicas mesmo da linha, inclusive I Love Basic da C&A. Peguei uma preta, uma rosa e uma branca, que são camisetas assim que eu uso com tudo, gente. Eu uso tanto com calça jeans, uso com saia midi, sabe? Com saia mais arrumada, enfim. Então adoro ter. Essas aqui estavam R$19,99. Consegui também garimpar umas calças na promoção e calças estavam valendo muito a pena, gente. Essa calça aqui é uma calça cropped de botões na frente, uma calça de cintura alta que eu gosto bastante. Ela fica até um pouquinho meio pantacur, assim, na verdade, sabe? Com caimento, assim, de pantacur. E ela tava com... Na verdade, ela é uma pantacur mesmo, que tá escrito aqui. Ela tava na promoção por R$39,99. Então é o tipo de peça, assim, que vale muito a pena aproveitar. Outra calça que eu garimpei por lá foi essa daqui, que também tava na promoção. Ela é uma calça também pantacur, só que no off-white. E ela tava de R$89,99 por R$59,99. Faz tempo que eu queria uma calça, assim, mais clara pra montar looks, sabe? Ainda não tinha achado. Então, na promoção, era hora. Camiseta é meu fraco, né? Dá pra vocês verem aqui nessa arara. Tinham várias camisetas. Essa daqui, essa... Na verdade, deixa eu pegar aqui certinho. Essas duas aqui eu acabei comprando na C&A lá de Maceió. No Maceió Shopping mesmo. E aí eu comprei essa rosinha clara e essa daqui amarela. Na verdade, ela é branca, né? Com detalhe amarelo. E elas estavam R$29,99. As duas, acho que as duas. R$29,00 ou essa que era R$25,00, uma coisa assim. Mas vale super a pena também porque, de novo, adoro camisetas. Aí, quando eu fui no dia do Black Friday, lá na C&A, elas estavam com mais desconto. Se você levasse duas, aí ao invés de R$25,00, saia por R$19,90 cada uma. E aí eu acabei escolhendo essas duas. Essa branca aqui que eu achei bem legal, que ela tem esse coração animal print. Né, branca, meio off-white. E essa outra que é bem a cara do verão. Ela é tipo um coral com abacaxi. É escrito aqui em inglês, né, que finalmente é verão. Inclusive já tem vídeo do provador desse dia que eu fui experimentar as coisas com desconto lá na C&A. Vou deixar aqui no final desse vídeo pra você assistir também. Que mais? Que mais na C&A? Que mais? Outra calça, só que essa calça não estava na promoção lá na C&A. Que é uma calça também no estilo mom jeans, só que cropped. Gente, é maravilhosa essas calças pra usar agora no verão, né? E eu peguei uma preta, porque até então não tinha nenhuma calça, assim, jeans preta. Então acabei aproveitando. Ela não tava na promoção, mas ela tava com preço super legal, R$79,99. E a última camiseta lá na C&A, essa camiseta rosa, que eu achei ela bem estilosa. Ela é bem grandona. No dia, eu até experimentei ela com uma calça clara, uma calça mom jeans de botões clara. E dei um nozão na frente, que eu acho que ficou bem estilosa. E ela tava por R$19,99. Aí, gente, lá na Vive Leroy eu passei e comprei algumas coisas. Tava com o Lucas, inclusive ele comprou calça, camiseta por lá. E aí eu vi essa blusinha que eu achei muito bonitinha. Ela é de tricô e é ombro a ombro, sabe? E uma cor, o que que eu nem estou usando? Eu quase não estou usando essa cor, não é mesmo, gente? Rosa, pink. Até minha prima falou pra mim: Camila, para de usar rosa, porque você só tá usando rosa. E eu tô bem nessa fase mesmo. E ela tava num preço bem legal, que era R$25. Outra cor que eu amo
amo e não resisto é vermelho, gente. E eu achei essa saia, que não tava na promoção nem nada, lá na Riachuelo. Geralmente eu não costumo comprar, tipo, em lojas que tem aqui na minha cidade quando eu viajo. Eu aproveito pra comprar marcas que eu não tenho acesso aqui. Mas eu achei muito linda essa saia na Riachuelo. E fiquei com medo de chegar aqui e não ter na Riachuelo daqui. Ela é uma saia midi vermelha e ela tem essa fenda que eu achei muito maravilhosa. Já usei ela, inclusive, e ela foi R$59,90. Não, gente, tô pensando que ela não foi R$59,90, ela foi R$69,90. Aí eu fui conhecer o Brás, vocês acreditam que eu nunca tinha ido no Brás? Sempre tive essa curiosidade de ir lá. E aí fui lá conhecer, tem um vlog aqui no canal também, se você não assistiu ainda. Vou deixar, gente, todos os links. Tem muito vídeo novo aqui no canal, então se você não assistiu, você entra no meu canal depois pra colocá-los em dia. E aí fui no Brás e comprei 4 peças por lá. Adoro essas blusas também, sem ser camiseta, essas blusas de alcinha, sabe? Que elas são mais soltinhas, que elas têm um tecido mais fino e tudo mais. Eu acho que tem look que fica bem legal com elas. Aí eu achei essa rosé, né, que é um rosa bem clarinho, um rosa bebê. Tem uma fivela aqui, inclusive, só que ela veio com bojo, eu tirei o bojo porque não era muito legal, mas tava R$30. Porém, gente, tinha lugar que tava R$25, R$20, dependia muito do modelo e da cor. E aí eu acabei pegando essa outra aqui, que é o meu xodó. Eu gostei muito mais dessa do que da outra, essa aqui tem uns botões encapados. E nesse tom de mostarda, que eu já falei pra vocês, né, que eu tô gostando bastante. Essa também foi R$30. E aí, aproveitei e comprei 2 vestidos por lá. Esse primeiro aqui, eu comprei o M, mas ele ficou meio apertadinho. Porém, né, como agora eu vou fechar a minha boca que eu voltei, porque na viagem a gente come como se não houvesse amanhã, como se a gente não fosse voltar pra casa, né? E aí, depois eu acho que vai ficar de boa, depois que eu der uma desinchadinha. Mas é um vestido midi muito lindo, adorei essa cor também, com os botões encapados. E vem com um cinto também do mesmo tecido, que é uma coisa que eu tenho gostado bastante de usar. E outro vestido também mostarda, esse vestido ficou lindo no corpo. Ele é um vestido longo também, com os botões aqui, ó, encapados, até lembra a blusa, né? Só que é um vestido longo e tem uns babados aqui também no comprimento dele. Aquele outro foi R$55, esse aqui foi R$65, se eu não me engano. Todas as peças que eu comprei lá no Brás foram no Shopping Valtier. Eu fui assim, tudo pra conhecer, não era pra fazer grandes compras, porque eu nem sabia se eu ia encontrar alguma coisa. Mas o que eu mais gostei foram peças assim, sabe? Vestidos, que eu acho que vale bastante a pena. Essas blusas também, eu acho que valeram super a pena. Voltaria lá sim, viu? E essas foram as minhas compras de viagem, então. Não esqueçam de deixar o like de vocês. Se você curte vídeo de compras aqui no canal, deixa o seu like. Se você me achou aqui no YouTube e não é inscrito, já se inscreve pra você não perder mais nenhum vídeo. E deixa aqui nos comentários qual compra você mais gostou. Um grande beijo, até o próximo. Thank you.